Mão Assassina. Você já apagou as velas lá embaixo? Já. Veja isso. Uma cornucópia de ação de graças. Dê só uma olhada. E o que é uma cornucópia? Um enfeite em forma de chifres. Ah, não dá para esperar. Acabamos de fazer a decoração para o Halloween. Ora, você. Boa noite. Boa noite. Estou embaixo da cama. Vai olhar, vai.